Buchinha no colo da tua mãe. Quer dizer, da NASA. Eu era uma bolota, né? Isso sim. Aliás, mãe, eu sabe quando é aquela minha foto, bebezinha, assim, pelada, saída do banho? Sei lá, Isabel. Eu vi que tua irmã pegou. Tua irmã deve ter pegado. É que... fiquei de dar uma foto minha pelada pro Edgar. Coisa mais sem graça, Isabel. Edgar Legrã? Uhum. Meu namorado. Toma banho. Quem diria, hein? O neto da cafetina foi namorar justo a filha de mentirinha da pegadeira. Cala essa boca! Cala minha boca com grana. Tô me virando. Você sabe disso. Espera mais alguns dias só. E nós duas vamos tirar a barriga da miséria. Leandro. Cláudia. Claudinha. Alva. Bom dia, doutor Dirceu. Bom dia. Estou morta de vergonha. Ontem, quando o senhor chegou aqui, eu e Rodolfo... Ah, tudo bem, dona Letuza. Tudo não, bem. Mas eu queria explicar. Não, não. Não precisa. Eu entendi. Eu queria que o senhor soubesse que o Rodolfo só subiu porque eu me atrasei. Eu não tinha terminado ainda meu serviço. Eu não quero que o senhor fique pensando que... Dona Letuza, fique tranquila. Eu não estou pensando nada. O Rodolfo é meu amigo há muitos anos. Eu sei que vocês... Eu tenho o maior respeito pela senhora. Ai, bom, e eu pelo senhor. Nós vamos nos casar. Rodolfo e eu, claro. Aquilo que o senhor falou sobre ser nosso padrinho de casamento, aquilo foi tudo uma brincadeira, não foi? Quando eu falei aquilo, nunca fui tão sério. Jura? Bom, eu amei a ideia, né? O Rodolfo, então, nem se fala. Afinal de contas, o senhor é o melhor amigo dele. Eu vou ser, sim, o padrinho de casamento de vocês. Aliás, até por causa disso, mesmo que os vínculos empregatícios se mantenham, que tal se, a partir de agora, nos tratássemos simplesmente como Aretusa e Dirceu? Tudo bem, doutor. Dirceu. Tudo bem, Dirceu. Ótimo. Eu vou até tomar uma chuveirada. E eu vou preparar o seu café enquanto isso. Tá bom. Pois não? Bom dia. Bom dia. Como é que é, Ubiraci? A nau? Aquela que foi para a Itália com um bilhete só de ida está de volta? É isso mesmo, Dom Giovanni. Estrela Nova voltou e voltou disposta a recuperar tudo o que era dela por direito. Sei. Sei, recuperar o lugar de destaque aqui na nossa escola de samba. E mais como esposa do Leandro também. Ai, doutor Jeová, não é lindo o amor? Epa. Epa. É muita cara de pau da sua parte, viu? Todo mundo tem o direito de errar, Leandro. Depois de tudo que aconteceu! Eu errei, mas eu me arrependi. Você via aqui na minha porta pedindo pra voltar? É a única coisa que eu quero nessa vida. É ter você de volta pra mim. Você me teve, não me deu valor. Eu sei, mas eu precisei te perder pra ver que você é a pessoa mais importante da minha vida. É o homem certo pra mim, é o único homem, Leandro, o único que eu amo. Jeito mais estúpido de amar, né, não? Ao sair do país eu percebi isso, mas eu tenho certeza que você ainda me ama. Não é possível um amor tão grande acabar assim. Me perdoa, Leandro, me aceita de volta. A gente ainda pode viver muita coisa boa juntos. Você achou que eu fosse ficar aqui chorando de saudade, né, Nalva? Você achou que eu fosse ficar esperando o seu arrependimento? Chegou tarde demais. Eu tô em outra, Nalva. Outra? Que outra? Quem é essa outra? Uma garota que eu conhecia. Pra mim, Nalva, não tô nem aí se você voltou, se você tá arrependida. Você pra mim não é mais nada. É página virada. É jornal de ontem. Acabou. Acabou.